Bruxism. Oh my God. Bruxismo, meu Deus. Now you are think, for example, your son is Bruxism. É o Oh, teu this filho fellow. que tem. Yes, he has. Tem dois dentes And he has two. Huh? Esse é muito fofo. Ele é o máximo. Can you imagine? Vocês imaginam? Oh, I only see this in South America. sir. Yes, you say this is only in South America. A lot So in South America. tem muito na América do Sul. Ele fica muito. É, in Mexico too, na América inteira. Yes, Mexico. No. Yes. But normally, for me, it's Mexico, South America. I know, sir. I know. They speak Spanish. You know, because in Malaysia, it's small children, but Lá na not adults. Malásia, só crianças, mas aqui é muita gente. And people lose teeth. E as pessoas perdem os dentes de tanto que Yesterday, apertam. one man, he told me, so he lost two teeth. So Ontem big um guy. homem me disse que He já cannot. 2 dentes ele perdeu por causa do bruxismo. Oh my God. É, em São Paulo. So man, how many years you practice that? Quantos anos de bruxismo você tem? Sure, come here, come. How many years? Many years, sir. She can't remember how Show your many. teeth. Mostra seus dentes gastados. Estão gastos, olha. Black. Flatos, estão cortadinhos. Ainda não. She even has pain here when she wakes up because all this is so... So now listen to me. Então, Bruxism o bruxismo is with the connection to the mouth. é quando vem uma conexão à boca. See, mouth. Conexão, sim, tem. This lifetime? É dessa No. vida? Não. Past life. É da vida passada. Past. Vida passada. This lady, madam? Essa senhora desde quando? Many years ago, sir. Always. And you also remove some teeth. E Remove você teeth. também perdeu dentes? Yes, sir. See. Yes, sir. Oh my God. Oh, dear. Huh? Connection. Também tem conexão. See, she wearing this. She Olha, wear this ela too. usa isso para proteger Tiver os dentes, this. né? Sim. To protect her teeth. But the problem is still there. Mas o problema ainda está aí, Now the né? rubber rubbing Sim. against the thing, that's all. Problem Uma is still coisa there. que Okay? So this trabalha inner com world connection. conexão do mundo For das you, almas, da vida to passada. Para você, você tem isso de noite, você Inner world connection. conexão do mundo interno. Why? Por quê? Eu não entendo por que tanto. This one, Você inner world connection. também, conexão do mundo interno. This one, Essa no problem. criança, a mãe não. This one, O problem. filho, problema. See the mother, it's fine. A mãe também. O filho tem conexão. Cordão da vida passada. You, madam? Essa senhora Yes. também. Inner world connection. Inner Conexão world do connection. mundo Not this da lifetime. vida passada. Okay? Madam, how many years you have this A problem? senhora, quantos anos tem esse problema? 30 years. 30 years. 30 anos. Any teeth fall off? Caiu algum dente? Sim, yes, sir. This one I lost. So, same thing, inner world connection. Também tem conexão do mundo You, interno. madam? Senhora, você? Desde o início da pandemia, acho que estresse de I trabalho. think it's stress, sir. It's just started No, some years inner ago. world connection. Não, você tem conexão 1, do mundo 2, passado. 3, do 4, mundo- 5, 6, 7, 8, many years. Você tem há muitos anos atrás. Sometimes you don't know, somebody Às else vezes must você know. não sabe, alguém que dorme You know what's contigo te happening. diz, você não percebe. Madam, how many years? Você há quantos anos tem isso? Acho que eu sempre tive. I think I always had it, sir. Yes. Sim. Connection from the day you're born. Conexão desde o dia que você nasceu. And no one saw this and no one knows what to do. Sim, e não tem There's no cura. cure, there's no medical cure for A this. senhora, desde quando tem Yes? isso? Mais de Yes. 30 anos. More than 30 years. Yes. Sim. Maybe more than you do not know. Someone told you, you know? Sim. Come A on. senhora? Também. Me Mais de too, 30 sir. anos. More than 30 years. Yes. Sim, mais. You, madam? A senhora? Huh? More than 40 years. From my 17 years old that I Yes. started. Before Yes. that also, madam. So, Antes disso everybody got inner world connection. Todas essas pessoas têm conexão do mundo Varita, I need interno. one, I need one, I need one. Precisam ter a varinha aqui. Todos querem sua varinha. Varinha. Pega ali. Hey, Varita. Now, she want to give you. Yes, she want to follow you. She want to follow you. Yuri. She want to let you one. Come here. Ah, Yuri, ela vai te emprestar uma. Aqui, aqui. Put here. Follow you. Put here. Todos põem a sua varinha aqui no Put here. terceiro olho. Put here. Aqui na frente. First of all, you must ask forgiveness. Primeiro,
whatever connection you had from your past life. Você tem que pedir perdão às conexões da vida passada. The Supreme God, Digam, Deus Supremo, Divine Father, Divine Mother, Pai Divino, Mãe Divina, my higher soul, a minha alma superior, all our spiritual guides, helpers a and teachers, todos os meus guias, mestres e ajudantes espirituais, healing angels, aos anjos da cura. I'm asking forgiveness Eu estou pedindo perdão for whatever wrong I have done. pelo dano que eu possa ter feito. Clairvoyant, watch. Olhe, All got inner world connection in the mouth. Watch clarividente, and todas see. têm conexão de vida passada na boca. Olhe, You see what happened now. você vai ver o que vai All acontecer not all agora. coming from the inframundo, Tudo past vem do life. inframundo, do Not this mundo lifetime, dos mortos, past lifetime. não dessa vida, de vida passada. Okay? I humbly ask for divine forgiveness. Eu estou humildemente pedindo perdão Whatever wrong I divino, have done in my past life. perdão divino por qualquer coisa errada que eu possa ter feito na minha vida I have hurt passada. somebody, Talvez eu machuquei hurt alguém, some soul, machuquei uma done something alma, wrong, fiz alguma coisa hurt errada, animals, machuquei animal, hurt plants, machuquei plantas, hurt water, machuquei água, hurt the mountain, machuquei uma montanha, machuquei a terra, knowing or unknowingly. sabendo ou sem saber. So I've done something bad. Eu posso ter feito uma coisa muito errada, That possibly this happened to me. que causou que isso acontecesse a mim. I humbly ask for divine forgiveness. Humildemente eu peço perdão, faça assim, como o Siva está fazendo. Please forgive me. Por favor, me perdoe. Por favor, me perdoe. All say I am being a Por divine favor, me fire, I am perdoe. receiving Eu God's sou um desires. ser de fogo divino. Eu sou a pureza que Deus deseja. From now onwards, Daqui that's pra why we frente. say, my soul is asking forgiveness for whatever wrong it has done. Agora o Siva vai trabalhar e vocês em silêncio repitam. Minha alma pede perdão pelo dano causado. Em silêncio. Em silêncio. Minha alma pede perdão pelo dano causado. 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 Agora vamos testar. Não tem mais conexão. Não tem, não tem, não tem. Não tem conexão. Não tem conexão. The one in front of you, Agora ponha uma varinha do lado, assim, na frente. healing on, Diga varinha de cura. every power is required, Seja o potente que for necessário heal and condition, para curar e acondicionar my mouth chakra. os chakras da minha boca. Começa. 1, 2, 3, 4, 5, para. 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 1, 2, 3, 4, 5, stop. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, stop. 1, 2, 3, 4, 5. Healing on, Varinha de cura. heal my right jaw, minor chakra. Agora cura o chakra da minha mandíbula direita. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, stop. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, stop. 1, 2, 3, 4, heal 5. my left jaw, minor chakra. Agora a varinha de cura, o meu chakra da 1, mandíbula 2, 3, esquerda. 4, 1, 5, stop. 2, 3, 1, 4, 2, 3, 5. 4, 5. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, stop. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, stop. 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 1, 2, 3,
Depois vocês me dizem como vocês se sentem amanhã. Se vocês qualquer problema, vocês põem no grupo como vocês se sentem amanhã, depois da manhã, depois de dormir. Se ainda tem, vocês me avisam.